Oi, meus amores, tudo bom, gente linda? Espero que vocês estejam bem. Tô começando aqui com vocês um vlog da loja. Hoje que eu tô iniciando é sábado, tá bom? Último dia aqui, né, da loja aberta. Amanhã, domingo é fechado, mas vocês sabem que se aparecer uma venda, eu tô disponível, eu atendo, né? Então, vou virar aqui agora pra vocês pra mostrar os três pedidos que temos hoje, graças a Deus. Aqui o primeiro, gente, é esse rímel incolor, né? Cílios e sobrancelhas da Dapop. Mostro assim caso vocês não conheçam, né? Mais em conta do que o da Ruby Rose, né? E tem a mesma funcionalidade, tem depantenol e ácido hialurônico. 13. A cliente pediu esse kit pincéis, ó, com espelho. Aí ficou um. E essa aqui, ela pediu esse mix com as escovinhas de sobrancelha. Então, esses são os três pedidos aqui do dia, ó. O rímel acabou. Esse incolor trouxe três, daí vendeu, né? Graças a Deus. A escovinha ficou um pacote e o mixer ficou um também. E também. Um também, gente. Então tem coisa que tá tudo um, né? Mas que, e pelo incrível que pareça, são coisas que estavam demorando a sair, né? Esse aqui que eu trouxe dois, ó. Demorou um pouquinho, saiu um. Esse aqui também nunca mais tinha vendido, mas é isso. Hoje eu limpei isso aqui pra vocês, ó. Tava tudo arrumadinho, só de pegar uma sacola já bagunça. Mas aí hoje eu tirei tudo mesmo e limpei. Chega, fica mais branquinho, né? Aí limpei tudo aqui, ó. Pra amanhã aí eu vou começar a limpar esse. Aí cada dia eu limpo um, né? Por conta da correria mesmo, dona de casa. Às vezes eu digo que eu vou limpar um a cada dia. Quando a fé eu consigo limpar os dois de um dia, eu limpo três, né? Então, vocês vão acompanhando aí. Mas aqui já tá ok. Aqui tá bem sujo, ó. Várias coisinhas assim. E esse material aqui, gente, é muito fácil de limpar o pano. Ele desliza, sabe? Já essa madeira, pai amado, é chato de limpar. Porque o pano enriga, sabe? Então, aconselho vocês, se vocês quiserem comprar algum móvel para vocês mudar, melhorar ou for abrir, invista em móveis assim, ó, gente. Esses assim, ó, de prateleira, sabe? Essa, eu não sei o nome, mas esse material aqui, do que esse pallet, por conta que a madeira, ó, ela tem esses negócios, ela, sabe, não é fácil de limpar. Então, fica meu conselho aí pra vocês, tá? Vocês procurarem esse aqui, que é bem melhor pra limpeza. Oi, gente, começando a semana, graças a Deus, tá saindo esse pedido aqui. Desse pincelzinho de 12 e o rímel de 10, então deu R$ 22. E ontem, gente, foi domingo, eu fiz uma venda de um rímel desse também de 10. Vou até colocar um pra frente aqui. O pessoal gosta de coisa baratinha, né, gente? E quando tem uma proposta boa, muito bom esse rímel, viu? Nem sei quantos que já vendeu, ó. Nossa, tem um aqui na frente. O cara da imagem engana. Pensa no rímel bom. Tô até usando ele agora. Olha aqui, gente. Vim mostrar pra vocês, ó. Meu cílios é bem pequeno. E eu nem fiquei, assim, muito tempo caprichando. Porque eu vou só fazer compra com a minha mãe, né? Então, não precisava fazer tanta coisa caprichada. Mas ele dá realmente muito volume. Eu gosto muito dele. Indico super pra vocês trazer. Que calor, gente. Não tem como não falar essa frase. Muito calor. Eu não mostrei pra vocês a venda de domingo. E eu tive outra venda também, gente. Que eu também não consegui mostrar pra vocês. Que foi uma rena. Eu falei pra cliente que a rena não tava boa a qualidade. Mesmo assim, ela quis. Eu vendi por R$ 5. Que foi, ó. Tinha três. Sei se vocês lembram. Aí ficou duas. Aí eu vendi essa rena. Um lápis branco de R$ 5. Ela queria pra sobrancelha. Eu falei que não tinha. Aí ela. Eu falei que tinha de olho, né? Branco. Ela quis. Então foi o lápis branco. Isso. 5. E aquele kit de pinça. Só tinha um. Lembro que tinha duas pinças. Aí deu R$ 20. Foi 5 do lápis, 10 da pinça e 5 da rena. R$ 20. Então foram essas duas vendinhas aí no domingo. E que acabou que fazendo almoço aqui na correria tal, então, não consegui mostrar pra vocês. Então hoje eu tô mostrando aí a venda do dia. Oi, meninas, já é outro dia aqui, tá até de noite, gente, ó.
Já é 7 e pouquinha. E a cliente fez um pedido agora, já fez o Pix pra mim. Ela pediu esse lip tint na cor intensa. E esse primer aqui de vitamina C da Maxi Love, deu 23. Ela já fez o Pix. E a filha dela tá vindo aqui de 7h30, porque ela vai comprar alguma coisa pra ela e vai pegar o da mãe. Aí ela pediu foto disso aqui da Melu e tal. Então eu não sei o que a filha dela vai comprar. Tava até mandando foto pra ela desse sabonete aqui. E, gente, não arrumei a caixa que chegou com os produtos aqui na loja. Já tem alguns dias e eu não arrumei, não vou arrumar. Por conta que eu vou limpar, né? Eu vou tirar tudo e vou limpar. Então é por isso que eu ainda não arrumei, não vou arrumar aqui, tá? Aguardem aí os próximos capítulos. Vou dar um spoiler, gente. Vem novidade aí. A cliente saiu daqui agora. Ela levou, olha, um sabonete de rosa mosqueta, R$ 13. Levou um sérum da Melu, ficou um. E levou, gente, um blush desse aqui do meio, ó, R$ 10. Então, aí a compra dela deu 43, né? E o da mãe dela, 23. Ó, os blushes. Aí, quanto ficou, gente? 23 mais 43. R$ 66, né? As duas juntas compraram. Então, é isso. Eu vim atualizar vocês. Oi, gente! Tá saindo essa compra aqui na loja, né? Essa venda do lip tint na cor Confiante. A cliente escolheu essa cor aqui. Pedi uma colinha da Macrylan, R$ 17, e um delineador líquido da Vivai. Aí essa comprinha aqui deu R$ 37, e aí o meu cunhado tá vindo buscar pra levar pra ela, né, que tá de moto. Aí ele tá fazendo esse favor pra mim algumas vezes. Então é isso, graças a Deus, essa compra aqui feita. E aqui, gente, é a loja, eu tirei tudo pra limpar, vou limpar tudo, olha. Deixa eu ver se foca pra mostrar a verdade, ó. Bem sujo, gente. Bem poeirado mesmo. Ó, saí colocando as coisas. Tá tudo aqui. E aí eu vou limpar tudo. E hoje é segunda-feira. Vou tentar postar esse vídeo pra vocês pra começar outro, tá? E hoje eu fiz duas vendas, gente, porém presencial. Hoje eu vendi, deixa me ver. Foi uma mãe e filha. É, uma comprou 38 e a outra 24, isso mesmo, 62. Aí levaram sabonete esfoliante, duas argilas douradas, tanto que só tem as outras, a dourada acabou. Levaram duas espátulas de argila também e um protetor solar, daquele laranjinha, né, que é o único que eu vendo. Eu acho que foi isso. Aí deu 62 que elas levaram. E aí eu vou limpar a loja agora, né, tudinho, e aguardem que talvez no próximo vídeo vocês vão saber a novidade que eu comentei aí rapidamente. Um beijo pra vocês. Fiquem com Deus e até o próximo vídeo.